Esse aqui foi o campsite pela primeira noite. E agora a gente está indo acampar no outro lado do lago. Então, boa sorte pra gente. Cara da empolgação. Então, esse aqui é o barco que a gente vai pegar para ir no nosso campsite. E o nosso campsite, ele está localizado chegando próximo daquela ponta à esquerda por uns 500, 800 metros. Já estou tranquilo. Dava para eu ter ido ali, né? Também dava para ter ido ali e erguido. O que que você prefere? Sair por aqui? Sair por aqui. E daí amarra como o barco? Depois que a gente vai fazer, a gente vê. Tá. Aí você sai. Você tem confiança para sair. Fica aí, segura aqui. Você consegue segurar aqui? Não. Não coisa? Não. Tá. Só não hesita, só abre o que foi? Cansei. A gente chegou no campsite, que é Boat Inn dessa vez, então a gente veio com os nossos amigos. A gente pegou duas canoas, essa é a deles. A nossa, a gente entrou por ali. O Igor tá lá, eu vou mostrar. A nossa tá aqui pro lado. Nossa canoa tá ali, o Igor tá aqui. Agora eu vou mostrar o campsite. A nossa barraca é aquela ali e a deles, eles estão terminando de montar ali. Fala a estrutura da esquerda. Fala na estrutura da esquerda então, Igor. Essa estrutura da esquerda aqui é um abrigo para tempestade, né, para tempo ruim. E o povo deixa lenha secando lá dentro. Então, você pode vir se tiver alguma tempestade, temporal, você não fica totalmente desabrigado. Então tem um lugarzinho que você tem lenha aqui, você pode, enfim, se refugiar, tem lugar para pendurar roupa se você quiser. E aqui dá a volta, tem uma privada lá atrás. Então aqui é a nossa barraca, aqui é a barraca deles. E tem uma privada apenas posta, né, colocada ali. E para lá tudo é o lago. Então, ali é o lago. Aqui é a vista da nossa barraca. A vista da nossa barraca. E daí ontem a gente acampou do lado de lá. Não sei se dá pra ver, mas tem um pier lá e a gente acampou do lado de lá ontem. Daí hoje a gente vai acampar aqui.